Oi, oi, meus amores, tudo de boa, gente? Espero muito que sim. Olha só, gente, eu me encontro aqui no calçadão Miguel Arraes, certo? E eu vim até a Liberato Surf, gente, eu vim aqui com novidades, certo? Eles estão com uma grande variedade, lançamento, novidades aqui pra vocês. Então vamos conferir o vídeo aqui comigo. Desde já eu convido a se inscrever se não for inscrito, ativar o sininho aqui, porque sempre vocês vão ficar por dentro das novidades, certo? Então vamos ao vídeo. Olha só, gente, aqui tá o dono da mercadoria, que é Vinícius. Bom dia, Vinícius. Bom dia. E aqui vocês estão com novidades, né? É. Envia para qualquer lugar do Brasil. Qualquer lugar. Entrega em quem? Discussões, transportadora. Qual o pedido mínimo? 20 peças. 20 peças, olha só, gente. Então vamos mostrar aqui pro pessoal as novidades. Iniciando, mostrando aqui as bermudas moletom, né? Elas ficam de quanto? R$17. Olha só, gente. R$17, bermuda moletom, tamanhos PMG adulto. Ela é o moletom flanelado? É. Olha, gente, moletom flanelado, ó. Mercadoria dele bem feita, bem costurada, um acabamento perfeito. Eles são fabricação própria, toda com a marquinha. A mercadoria dele é excelente, tem bolso. Bota aqui o pessoal ver, Vinícius. Olha só, gente, o bolso é excelente, ó, cabe a mão tranquila, então cabe no celular, cabe tudo. Tem regulagem também, né, no COS, com liós, né? Mercadoria dele é excelente. O preço é melhor ainda, porque vocês vão levar custando apenas R$17 para atacada. Tem várias cores. São bordado a linha, né? É. Mercadoria dele é muito boa. E tem ela lisa, assim, com bordadinho a linha. E tem ela camuflada também, né? Fica o mesmo valor? Mesmo valor. Fica o mesmo valor. Olha que bom, gente. R$17. E tem tamanhos PNG, né? Tem a infantil também. A infantil fica de R$8, é? R$8. Tem 2 e 4 anos, né? Olha que linda. Dá pra você levar o de adulto e o infantil, ó. Fica pai e filho. Olha que bom, gente. R$8 o infantil, R$17 o de adulto. Todos são o moletom flanelado, né? Que é um dos melhores, certo? Eles também têm calças. Além de você levar a bermuda, tem as calças também. As calças ficam de quanto? R$24 apenas. R$24, gente. Ela também tem bolso, certo? Ó, tem os bolsos nas laterais que cabe a mão todinha aqui dentro. Ó. Muito bom. Um bolso ótimo, o bolso deles. Muito bom. Tem a regulagem. A regulagem deles aqui, ó. Acabamento com liós, certo? Excelente. E fica de apenas R$24. Ela tem camuflada e também tem ela lisa. Elas são moletom flanelado. São moletom flanelado, viu, gente? Aí tem ela lisa assim também, com bordado, né? Que fica o mesmo valor. Mesmo valor, gente. A mercadoria dela é excelente. O bom, porque aqui a entrega é garantida, viu? Aí a lisa tem 5 cores. A lisa, ele falou que tem 5 cores, azul, né? Azul, verde, preto, mescla e chumbo. Olha que bom, uma imensidão, uma variedade muito boa aí na hora de surtir e mesclar mercadoria, certo? Lembrando pra vocês que, como ele falou, ele entrega excursões, transportadoras, né? O pedido mínimo é quantas peças? 20 peças. Vamos mostrar aqui a calça de perto pro pessoal, gente. O bordado dele toda a linha. A mercadoria dele, ó, bem feita, bem costurada. Excelente. O cós dele, ó, gente, é em ribana. E o acabamento aqui com liós. Mesmo jeito é as bermudas, moletom. Olha o infantil, como é lindo. O infantil dá pra fazer o pai e filho. O infantil fica de 8. E a bermuda fica de R$17, as calças 24, certo? Muito bom. Eu vou deixar aqui o WhatsApp de venda dele, porque vocês não perdem tempo. Entre em contato, faça o seu pedido. Entrega garantida aqui, eles já são parceiros do canal. E entrega tudo certinho, viu? Eu vou deixar aqui o WhatsApp de venda, porque vocês não perdem tempo e façam o seu pedido, certo? O WhatsApp de venda é 819-9438-1877, certo? Organização é Vinícius, eles têm o Instagram, que é Liberato Underline Surfer. Ele tem vendas presenciais aqui no Calçadão, certo? Setor Verde, Rua P, Ala 1, Banco 84 e 85. Então, para quem tá vindo, vem aqui fazer uma visita. Para quem compra à distância, entre em contato com ele, faça o seu pedido. Eles estão aguardando a sua ligação, gente. Aproveita, porque tá bem baratinho, hein?
estoca aí a loja. Então é isso aí, meus amores. Tchau, tchau. Ficam todos com Deus. Boas compras aí pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.